Olá, boa noite. Vamos abrir a Bíblia no livro de 2 Samuel, no capítulo 19. Livro de 2 Samuel, no capítulo 19. Esse livro, ele se encontra antes de 1 e 2 Reis, e depois do livro de Juízes. Segunda Samuel, capítulo 19, vamos ler a partir do verso 31. Está escrito: também Barzilai, o gileadita, desceu de Rogelim e passou com o rei o Jordão, para o acompanhar até ao outro lado. Era Barzilai muito velho, da idade de 80 anos. Ele sustentara o rei quando este estava em Manaim, porque era homem muito rico. Disse o rei a Barzilai: vem tu comigo e te sustentarei em Jerusalém. Respondeu Barzilai ao rei: quantos serão ainda os dias dos anos da minha vida? Não vale a pena subir com o rei a Jerusalém. 80 anos tenho hoje. Poderia eu discernir entre o bom e o mal? Poderia o teu servo ter gosto no que come e no que bebe? Poderia eu mais ouvir a voz dos cantores e cantoras? E por que há de ser o teu servo ainda pesado ao rei, meu senhor? Com o rei irá o teu servo ainda um pouco além do Jordão. Por que há de me retribuir o rei com tal recompensa? Deixa voltar o teu servo, e morrerei na minha cidade, e serei sepultado junto de meu pai e de minha mãe. Mas eis aí o teu servo Quimã, passe ele com o rei, meu senhor, e faze-lhe o que bem parecer. Respondeu o rei: Quimã passará comigo, e eu lhe farei como for do teu agrado, e tudo quanto desejares de mim, eu te farei. Havendo, pois, todo o povo passado o Jordão, e passado também o rei, este beijou a Barzilai e o abençoou. Ele voltou para sua casa. Versículo 40 diz: dali passou o rei a Gilgal, e Quimã passou com ele, e todo o povo de Judá e a metade do povo de Israel acompanharam o rei. Até aí. Vamos orar. Curva a sua cabeça, feche os seus olhos. Senhor Deus, de eternidade a eternidade, o Senhor é Deus. O Senhor não tem começo e nem fim, porque o Senhor é o Alfa, porque o Senhor é o Ômega. Ó Deus, mas quanto a nós, somos finitos, somos criaturas, temos um dia para nascer e um dia para morrer. Senhor, a Tua Palavra, ela nos dá orientações tão preciosas quanto a isso. Ó Deus, nós oramos a Ti, porque Tu és sábio de coração, porque Tu és infinito em entendimento, e a Tua Palavra, que é perfeita, ela nos orienta e nos prepara para todas as coisas, e ela nos dá sabedoria para viver. Nessa noite, nós imploramos o Teu favor. Nós pedimos que o Teu Espírito esteja presente, Senhor, nos orientando, esclarecendo nossas mentes, Senhor, aplicando a Tua Palavra, Senhor, e nos fazendo, Senhor, glorificar o Teu nome com uma vida sábia, uma vida santa, uma vida que Te glorifique. Em nome do Seu Filho Jesus, nós oramos. Amém. Gostaria de falar hoje sobre um velhinho cheio de virtudes. Quando Jonathan Edwards, ele faz o prefácio da biografia de um missionário chamado David Brennett, ele diz que há duas maneiras pelas quais Deus, ele nos ensina o caminho da devoção, uma vida de piedade. Ele nos dá regras, mandamentos, ele nos dá ordens,
e ele também nos dá exemplos de como seguir essas ordens. Ele coloca diante de nós homens e mulheres que exemplificam de maneira prática como nós devemos viver. E aqui hoje nós olharemos para a vida deste velhinho para encontrar virtudes para a terceira idade, para a nossa fase final da vida. Qual foi a última vez que você parou para refletir na sua velhice? Qual foi a última vez que você conversou com alguém sobre isso? Qual foi a última vez que você, pai, parou para ensinar o seu filho como seria o seu futuro? Qual foi a última vez que você, que já é velho e já está avançando em idade, parou com algum jovem para mostrar um pouco do que uma pessoa passa nesse período da vida? Quando nós olhamos para a Escritura, ela nos dá muita luz e entendimento a esse respeito. E eu espero que Deus possa falar com vocês, assim como Ele falou comigo nessa passagem. Eu estou já com os meus 31 anos, tenho 2 filhos, estou casado 10 anos, e quando eu reflito na minha vida, vejo que os meus filhos estão crescendo, eu estou envelhecendo, existem coisas que a gente já não tem tanto vigor, a gente começa a olhar para os erros, as deficiências, as manias, que nós não podemos mais permanecer com elas, manias da nossa juventude, e nós percebemos que temos grande responsabilidade. E quando eu me deparei com esse texto, ele foi muito oportuno para mim. E como eu disse, eu espero que seja para você também. Barzilai, o gileadita, ele foi um homem que ajudou Davi no momento que Davi estava muito necessitado. Davi estava fugindo com a sua comitiva real de Jerusalém, porque Absalão, seu filho, havia usurpado o seu trono. Então Davi, ele está fugindo, ele está precisando de ajuda, e Barzilai, junto com outros 2 homens ricos, Sobi e Maquir, ajudam eles preparando um grande banquete, com muita comida, num momento muito crucial. Nós, quando olhamos para a vida de Barzilai fazendo isso, nós aprendemos que Barzilai, ele ficou ao lado, ele ficou junto, ele permaneceu fiel ao homem que Deus levantou para ser o líder de Israel. Absalão, ele era um enganador, ele era um homem maligno, e ele seduziu muitos em Israel com um diálogo muito desonesto. Ele enganou muitas pessoas, sendo afetuoso com elas, e quando Absalão, ele fazia o seu discurso e dava beijos e abraços nos israelitas, muitos o seguiram, mas Barzilai, ele permaneceu fiel ao rei Davi, e ele foi para Davi como José de Arimateia foi para o Senhor Jesus, aquele senador romano que preparou uma sepultura para o corpo do Senhor Jesus, quando ele foi crucificado e negado por toda Jerusalém. Barzilai foi isso para Davi, ele preparou esse banquete e ele deu o que ele tinha em abundância. Ele era um homem rico, um homem de muitas condições, e ele resolveu, como diz 1 Timóteo 6, não depositar a sua esperança na instabilidade das riquezas, mas ele colocou a sua esperança em Deus. Ele praticava o bem, era rico de boas obras, generoso em dar e pronto a repartir. Ele não foi um homem mesquinho, como Nabal, que recusou ajudar Davi e os seus servos em tempos de necessidade, mesmo quando era obrigatório retribuir o favor que Davi e os seus homens tinham feito. Deus havia dado uma extensa propriedade para Barzilai, e pelo que parece, ele tinha um coração tão grande quanto as suas próprias propriedades. E quando nós vemos Barzilai, a única obra que a Bíblia diz que ele fez foi essa.
E a Bíblia realmente é um livro de más e boas obras, de exemplos piedosos e impiedosos, de pessoas que serviram a Deus e de pessoas que não serviram. Sempre Barzilai vai ser lembrado, quando nós lemos a Bíblia, por essa boa ação, por essa boa atitude. No final da sua vida, ele foi lembrado por Davi, e Davi queria retribuir esse favor, queria gratamente recompensar Barzilai pelo que ele fez. E diante disso nós podemos pensar em nós. A nossa vida um dia terá um fim. Como nós seremos lembrados? Como pessoas que serviram a Deus e ao próximo? Ou como pessoas que não serviram a Deus e não serviram ao próximo? Barzilai, ele será lembrado por isso. E nós, e eu, e você, seremos lembrados pelo quê? Quando nós olhamos Atos capítulo 9, nós vemos que Dorcas, ela morreu. Ela era uma discípula ali em uma cidade que foi evangelizada. Ela morreu e ela era uma cristã, uma mulher piedosa. E ela fazia muitas boas obras. E quando Pedro foi até essa cidade, após Dorcas ter morrido, as mulheres que acompanhavam o testemunho de Dorcas, pegavam as suas roupas e quando olhavam para as roupas, lembrando-se dela, choravam. Choravam de saudade. Choravam por causa das suas boas obras. Quando você morrer no seu ambiente de trabalho e as pessoas olharem para o lugar que você trabalhava, a cadeira que você sentava, o setor que você estava empregado, o que elas lembrarão a seu respeito? Quando o seu filho, a sua filha, não vê mais você na cadeira da mesa, como que ele vai lembrar de você? Quando verem as suas fotos nas redes sociais, os seus familiares, os seus amigos, os seus vizinhos, como você será lembrado? Você será lembrado como Barzilai, como Dorcas, ou como o rei Amazias, que morreu e não deixou nenhuma saudade? Nós devemos pensar nisso. Barzilai, a partir do versículo 34, nós já vemos ele dizendo para o rei, diante do seu convite, da seguinte maneira: quantos serão ainda os dias dos anos da minha vida? Uma das virtudes que nós vemos nesse homem, a segunda virtude, é que era um homem consciente de que em breve a sua vida teria um fim. Ele poderia dizer, como Davi no Salmo: deste aos meus dias o comprimento de alguns palmos, a tua presença, o prazo da minha vida é nada. Na verdade, todo homem, por mais firme que esteja, é pura vaidade. Com efeito, passa o homem como uma sombra. Nós vivemos em uma cultura que presencia constantemente a morte. Nós temos no Brasil mais de 60 mil óbitos por ano. Basta nós acompanharmos algum noticiário e nós vamos ver notícia de morte. Porém, nós muitas vezes fugimos da nossa realidade. Nós não queremos pensar nisso, não queremos cogitar nisso, não queremos conversar sobre isso. Paul Washer, ele disse assim: cada velório e notícia de um novo óbito testemunha a realidade inescapável que você vai morrer. E mesmo assim, como é que você tão rapidamente se esquece e se entrega às vaidades passageiras desta vida? É porque você está rodeado por uma cultura que faz tudo ao seu alcance para evitar algum pensamento sobre o fim da vida. É porque o Deus desse século trabalha com toda a sua astúcia para mantê-lo entretido e distraído. Você já percebeu, quando nós vamos a um velório, há poucas pessoas quebrantadas, há poucas pessoas chorando, há poucas pessoas querendo saber sobre isso. A morte é algo inevitável.
As estatísticas, elas não têm nenhuma dúvida, é 100%. Todos os que nascem, eles morrem. Salomão, o sábio, disse, todos vão para o mesmo lugar. Ele está falando do corpo aqui. Todos procedem do pó, e ao pó tornarão. Nós não podemos fugir disso. Enoque foi arrebatado, Elias também, mas nós não seremos como eles. Paulo não foi, Isaías não foi, nós vamos morrer, e nós temos que ter consciência da brevidade da vida. Isaías 40, está escrito assim, uma voz ordena, clame, e eu pergunto, o que eu clamarei? O que eu pregarei? O que eu anunciarei? Deus dizendo que toda a humanidade é como a relva, toda a sua glória como as flores do campo. A relva murcha e cai a sua flor. Quando o vento do Senhor sopra neles, o povo não passa de relva. A relva murcha e as flores caem, mas a palavra de nosso Deus permanece para sempre. Nós temos que ser lembrados da brevidade da vida. A Escritura dá muitos textos para nós meditarmos sobre isso. Barzilai, quando Davi o convidou para morar com ele no palácio real, tinha consciência de que a sua vida estava chegando ao fim. E isso não vale a pena apenas para os de mais idade, vale também para os jovens. A nossa vida é como um conto ligeiro. Davi disse, há apenas um passo entre mim e a morte. A nossa vida é como um vapor que se desvanece. A nossa vida passa de repente, muito de repente. Além de ter a consciência da brevidade da vida, Barzilai, ele disse assim, 80 anos tenho hoje. 80 anos tenho hoje. Se nós lemos bem aqui, ele falou a idade dele. E isso não é um absurdo, mas muitas vezes as pessoas não querem, as pessoas resolvem em si mesmas não revelar a idade para ninguém. Recentemente, houve o falecimento de uma jornalista e apresentadora da principal emissora do Brasil. Talvez você lembre o nome dela. Ela fez muitas entrevistas com muitas pessoas especiais e ela tinha uma peculiaridade. Ela não revelava a sua idade para ninguém. E quando se cogitava isso, ela não gostava. Certa vez, em uma entrevista, ela disse assim, na minha lápide, no meu túmulo, né? Não vai ter do ano tal ao ano tal. Isso aí fora. Nasceu tanto e morreu tanto, nem pensar. Só colocaria assim, a mulher que morreu sem idade. Ué, será que ela tem um atributo da divindade de não ter o começo e nem fim? Ela é diferente de todos nós? Não. Ela só não queria assumir a sua velhice. Ela não queria assumir a brevidade da vida. Ela queria ser eternamente jovem. E não é isso que nós vemos por aí? Pessoas que não querem assumir a velhice. Pessoas que querem ser jovens para sempre. Quando nós olhamos a Escritura, Davi, o salmista de Israel, ele não escondeu a sua idade. Ele disse no Salmo 37, fui moço e agora já sou velho. Ele disse que era velho. Isaac também não escondeu a sua idade do seu próprio filho, Isaac. Isaac não escondeu a sua idade do seu filho Esaú. Ele disse assim, meu filho. O filho respondeu, aqui estou, disse-lhe o pai, estou velho e não sei o dia da minha morte. Davi reconhece a sua idade.
Isaac também fala para o seu filho que é velho. Mas calma, o próprio Deus chama alguém de velho na Bíblia. E quando nós falamos velho, nós não queremos dizer imprestável, não queremos dizer obsoleto, nós queremos dizer avançado em idade, pessoa que está na terceira idade, que é um idoso. Deus disse para Josué: já estás velho, entrado em dias, e ainda muitíssima terra ficou para se possuir. Isso está em Josué 13:1. Nós temos que reconhecer que nós estamos envelhecendo. Nós temos que reconhecer que não seremos eternamente jovens. Nós temos que reconhecer que a nossa vida vai passar. Nós temos que reconhecer isso. Como Barzilai, ele reconheceu, mas ele ainda reconhece mais. Ele diz assim: poderia eu discernir entre o bom e o mal? Poderia o teu servo ter gosto no que come e no que bebe? Poderia eu mais ouvir a voz dos cantores e cantoras? E por que há de ser o teu servo ainda pesado ao rei, meu senhor? Aqui, Barzilai, um velhinho cheio de virtudes, reconhece as limitações físicas da sua idade. Quando ele diz que ele não tinha capacidade de discernir entre o bom e o mal, não significa que ele não conseguia fazer um julgamento moral do certo e do errado, do que convinha a Deus ou não. Ele queria dizer que a sua capacidade de raciocinar estava enfraquecendo. Ele queria dizer que ele já não tinha mais a mesma capacidade de experimentar plenamente os prazeres da vida. Dificilmente as pessoas chegam à velhice como Moisés. Claro que há casos disso, mas é uma minoria. Ele chegou, segundo Deuteronômio 34:7, ele tinha 120 anos quando morreu. Não se lhe escureceram os olhos, nem se lhe abateu o vigor. Nós encontramos por aí pessoas que têm muita saúde, pessoas fortes, pessoas com mais de 50, 60, 70 anos que conseguem ir bem, mas a grande maioria tem uma deterioração progressiva, natural, irreversível do processo de envelhecimento. Tantas coisas a Bíblia fala a esse respeito. No Salmo 90, que tantas vezes nós ouvimos sobre a brevidade da vida, Moisés, ele diz o seguinte: os dias da nossa vida sobem a 70 anos, ou, em havendo vigor, a 80. Neste caso, o melhor deles é canseira e enfado, porque tudo passa rapidamente e nós voamos. A nossa vida é assim. Nós, quando envelhecemos, muitas coisas acontecem conosco. Você lembra de Sara, quando Deus falou a Abraão que eles teriam filhos? Já na velhice, e ela riu no seu íntimo, e ela se perguntou: depois de velha, e velho também o meu Senhor, terei ainda prazer? Sendo velha, há uma cessação da atividade sexual. Sendo velho, nós temos uma diminuição do nosso campo de visão. Você lembra quando Isaac queria abençoar o seu filho primogênito e ele já não enxergava mais quem era Esaú e quem era Jacó? Você lembra quando Davi, ele estava velho e o corpo dele já não se esquentava, ele perdeu o equilíbrio térmico do corpo e era necessário que uma mulher dormisse com ele sem ter relações para esquentar o seu corpo? Na velhice, nós enfrentamos muitas coisas. Eu parei um pouco para meditar sobre isso, mas eu pensei, vou apresentar algumas informações sobre isso. E eu peguei algumas informações, mas eu não sabia que o declínio, que a queda, que as dificuldades eram tantas.
elas são inumeráveis, elas são muitas, são demais. Há queixas de insônia, sonolência diurna, isso com relação ao sono, despertares durante a noite e sono pouco reparador. Há uma diminuição da intensidade e dos volumes dos sons capacitados, aumento da produção de cera, zumbido e vertigens. Os dentes, eles ficam fracos. Há uma diminuição da sensibilidade gustativa, ou seja, o paladar que os crentes tanto precisam, né? Ele perde a capacidade, ele vai diminuindo aquele sabor gostoso do suco, aquele sabor gostoso do pão, nós vamos na velhice perder um pouco disso. Há uma diminuição na absorção de algumas vitaminas, ferro, cálcio e vitamina D. Há uma decadência física, porque Deus, Ele nos reduz ao pó. Nós viemos do pó, fomos feitos do barro, e no final da vida, ou do meio da vida para frente, nós vamos voltando ao pó. Nós vamos voltando. Você já deve ter ouvido falar de John Wesley. Ele foi um evangelista, metodista, de grande destaque na Inglaterra, e até hoje é muito lembrado. Ele escrevia um diário, e quando ele tinha 88 anos de idade, algo muito acima da média, uma idade muito acima da média para os seus dias, ele fez um registro, e ele disse assim, isso no dia 28 de junho de 1789, hoje eu entro no meu 86º ano. Agora que envelheci, minha visão está decaída, de modo que não consigo ler pequenas letras, a menos que sob uma luz forte. Minha força está deteriorada, de modo que ando muito mais devagar do que há alguns anos atrás. Minha memória de nomes, seja de pessoas ou lugares, está debilitada. Preciso fazer um enorme esforço para lembrá-los. O que eu devo temer, pensando no amanhã, é que meu corpo vergará a minha mente, produzindo em mim ou teimosia, pela diminuição de minha compreensão, ou mau humor, pelo aumento de enfermidades corporais. Mas tu responderás por mim, ó Senhor meu Deus. Durante a vida, nós carregamos muitos fardos, mas na velhice, um fardo especial é colocado, o fardo das dores físicas, da fraqueza, da debilidade, e esse fardo, o homem tem que suportar, a mulher tem que suportar, é um fardo que Deus muitas vezes não vai tirar de nós. Mas nós temos que dizer como Cristo, quando Ele estava indo para o Getsêmani, e Ele disse, não beberei eu porventura o cálice que meu Pai me deu? É necessário passar por essas dores. Não podemos dizer como Elias, basta, toma agora a minha vida, ó Senhor, com murmuração, com descontentamento. Ou então como Jonas, peço-te pois, ó Senhor, tira a minha vida, porque melhor me é morrer do que viver. Nessa hora, que as dores aumentam, que o fardo se torna insuportável, você que está com mais idade, lembre-se que Cristo, Ele passou por tudo que nós passamos. Em Isaías 53 está escrito que Ele é um homem de dores. E Ele sabe o que é padecer, Ele sabe o que é sentir dores físicas, porque Ele foi açoitado, Ele sabe o que é sentir dores físicas, porque Ele foi coroado com espinhos, Ele teve que carregar uma cruz de madeira pesada, de em torno de 50, 70 quilos... Ele sabe o que você está passando, como está escrito no livro do Salmo, Ele se lembra da nossa estrutura, e Ele sabe que somos pó, Ele sabe das suas dores e das suas dificuldades. Veja esse homem,
ele está consciente da brevidade da vida, ele está consciente de que ele vai morrer, ele está consciente das suas limitações. E alguém pode pensar assim: esse homem, pensando na morte desse jeito, deve ser um homem desanimado, um homem depressivo, um homem que já não quer fazer mais nada. Não, ele quer fazer. Nós lemos aqui no versículo 36: com o rei irá o teu servo, ainda um pouco além do Jordão. Ele disse para Davi: Davi, eu não vou morar com você em Jerusalém, mas eu vou fazer esse cortejo, ou essa cerimônia do seu retorno ao trono real. Eu vou te acompanhar só mais um pouquinho, eu vou ficar com você só mais um pouquinho, eu vou te honrar como seu súdito, caminhando com você mais um pouco, reconhecendo que você é o nosso rei. Da mesma forma, uma pessoa, quando ela envelhece, ela vai ser tentada a pensar no seu coração que, por conta das suas limitações, ela não pode mais fazer nada, ela já não serve mais para nada, ela é inútil, ela passou, o tempo dela já se foi, ela tem que só esperar a morte chegar. Olhar para o relógio, para ela, deve ser um sacrifício. E Satanás vai sussurrar no ouvido dela: você está muito velho para ser útil agora. Mas não, ainda dá para caminhar um pouquinho, ainda dá para servir ao Rei dos Reis e Senhor dos Senhores, mais um pouquinho. Você lembra de Ana, a profetisa do Novo Testamento, em Lucas 2? Está escrito que ela era avançada em dias, ela viveu com seu marido apenas 7 anos, e era uma viúva de 84 anos. Alguém vai pensar assim: essa mulher ficava em casa o dia inteiro, fazendo não sei o quê, ociosa. A Bíblia diz: esta não deixava o templo, mas adorava noite e dias em jejuns e orações. E ainda ela falava de todos, ela falava a todos a respeito do menino Jesus, que ele havia nascido, que a redenção de Israel havia chegado. Um exemplo do Antigo Testamento é Caleb. Ele passou 40 anos no deserto, junto com o povo de Deus, uma caminhada longa, árdua, e quando eles chegam diante da terra prometida, de Canaã, esse homem, ele estava cheio de disposição para lutar e conquistar a terra. E ele disse que o espírito dele, ele era tão jovial quanto há 40 anos atrás. As forças físicas, com certeza, já não eram as mesmas. A força para combater os cananeus, com certeza, já não era a mesma. Mas o vigor espiritual, a confiança em Deus, a confiança nas promessas de Deus, a integridade dele permanecia intacta, permanecia de pé. Está escrito no Salmo 92, que texto bonito esse daqui: os justos, porém, florescerão como palmeiras e crescerão como cedros do Líbano, pois estão plantados na casa do Senhor, florescerão nos pátios de nosso Deus. Mesmo na velhice, produzirão frutos, continuarão verdejantes e cheios de vida. Anunciarão: o Senhor é justo, Ele é a minha rocha, nele não há injustiça. O homem velho, ele produzirá frutos, ele louvará a Deus, ele falará de Deus. Barzilai e as suas virtudes. Ele vai dizer: por que há de me retribuir o rei com tal recompensa? Ele olha para Davi, chamando ele para Jerusalém, para retribuir o favor, e ele pensa: por que ele quer fazer isso?
Para mim? Para mim? Algumas pessoas, quando chegam na idade avançada, na terceira idade, às vezes elas querem jogar na cara dos outros, querem apresentar tudo aquilo que fizeram de bom, como se as pessoas devessem algo a ela. É verdade, os pais devem ser recompensados pelos filhos, os avós devem ser cuidados pelos netos, mas as obras de alguém que é cristão, elas sempre estão abaixo da cruz de Cristo. Ele não vai exaltar as suas obras e dizer, eu mereço isso e aquilo. Ele sabe que ele nada merece, senão o castigo eterno. Ele sabe que tudo é por graça. Ele tem certeza de que Cristo deu a ele mais do que ele merecia. E deu a preciosa salvação que ele não merecia e o livrou da condenação que ele merecia. Ele sabe que tudo é um favor imerecido, que ele não tem nada do que reivindicar. Mas ainda, nós vemos esse homem, ele está dizendo não para um convite que muitos aceitariam. Quem não queria morar na casa de um rei? Quem não queria desfrutar de um banquete real? Quem não queria ter as benesses do homem mais rico de Israel, do homem mais popular de Israel? Quem não queria uma condição como essa? Mas ele não aceitou. Ele preferiu ir para a sua terra, para a sua cidadezinha, para os seus aposentos particulares. Ele não era pobre, tinha uma boa condição, mas ele estava satisfeito com a condição que Deus havia dado. Ele estava contente com a sua condição material. Ele não quis mais do que ele tinha. Ele não estava reclamando de Davi. Talvez a gente poderia pensar em um velho rabugento, como muitas vezes é dito por aí, não é usado esse termo, para aquele que vive reclamando, murmurando, que nada está bom para ele, a saúde não está boa, a casa não está boa, a companhia não está boa, nada está bom. Ele não reclama de Davi, por Davi demorar, algo assim, por Davi não recompensá-lo logo, algo assim. Ele não fala mal a respeito de Absalão, ele não fala nada, ele não fala mal de nada. Ele está satisfeito em morar na sua cidade, em viver na sua cidade, junto com seus familiares. No final da vida, um homem, ele pode ser tentado a viver se queixando, murmurando, falando mal pelos ouvidos, falando mal à torta e à direita. Mas esse homem está contente com a sua condição. Hebreus 13, 5 diz, seja a vossa vida sem avareza, contentai-vos com as coisas que tendes, porque ele tem dito, de maneira alguma te deixarei, nunca jamais te abandonarei. Esse homem estava satisfeito com o que Deus havia lhe dado. Nós vemos que era legítimo. Qual o problema que havia em ele ir para o palácio, em ele estar com um amigo dele? Se o rei convidou ele, não havia nenhum problema. Era um prazer legítimo que ele poderia desfrutar, mas ele não quis desfrutar. E quantos homens, e quantas mulheres, e quantas pessoas que chegam ao final da vida e elas querem desfrutar de prazeres ilegítimos, de prazeres proibidos. Elas permaneceram suas vidas no pecado, e quando elas chegam ao final da vida, elas querem continuar pecando. Parece, muitas vezes, o pensamento automático que a gente tem, é que quando alguém chegar no final da sua vida, essa pessoa vai ser prudente. Essa pessoa, ela vai ser uma pessoa madura,
uma pessoa que passou pela sua vida e ela já errou o suficiente para não errar mais. Ela já não é como um jovem, tolo, precipitado. Mas não, o que nós vemos muitas vezes por aí são pessoas que não querem seguir a sabedoria de Deus. Não é automático uma pessoa ser velha e ser sábia e ser sensata e viver no caminho de Deus. Jó 12, 13 diz: está a sabedoria com os idosos? E na longevidade o entendimento? Não. Com Deus está a sabedoria e a força. Ele tem conselho e entendimento. Se é Deus que tem sabedoria e força, e conselho e entendimento, se alguém não se apegar a Ele, será tolo, será imprudente, será insensato, viverá para prazeres da sua vida, prazeres temporais. Você já viu por aí pessoas velhas querendo desfrutar dos mesmos pecados de pessoas novas? Isso não é sabedoria. Você já viu quantas pessoas velhas se entregando à bebida alcoólica, às músicas e festas? Quantas pessoas vivendo para prazeres ilegítimos, pecaminosos? Mas Barzilai, ele recusou os prazeres legítimos que ele poderia desfrutar. Com certeza, Barzilai, em Jerusalém, ele estaria muito bem acompanhado. Ah, ele estaria com o mais precioso, ou o mais importante rei de Israel. Ele estaria na companhia do general de Davi, Joabe. Ele estaria junto com Abissai, ele estaria junto com os guerreiros de Davi, homens que fizeram proezas. Ele estaria junto da corte real, da comitiva real. Mas ele preferiu não estar ao lado de pessoas importantes. E ele não se desesperou por isso, ele não ficou perturbado com isso. No final da vida, nós sabemos, uma pessoa velha, uma pessoa idosa, ela terá que enfrentar a solidão. Os seus netos podem morar em outra cidade. Os seus filhos podem estar longe. Talvez o seu cônjuge já faleceu. Ela muitas vezes será desprezada por não conseguir oferecer aquilo que jovens podem oferecer. As pessoas vão desprezá-la, vão deixá-la de lado, e ela terá que enfrentar o abandono muitas vezes, ela terá que enfrentar a solidão. Mas veja Barzilai, ele com certeza poderia estar com pessoas importantes ao seu redor, mas ele falou: não, eu vou para a minha casa, para a minha cidade, eu vou para o meu lugar. Se você, cristão, que já tem muita idade, cristã que já tem muita idade, se ver desolado, separado das pessoas, lembre-se de Cristo. Ele é o seu amigo, ele é o seu irmão mais velho, ele é o seu marido. Ele disse: eu estarei convosco até a consumação dos séculos. Ele disse: eu deixo-vos a minha paz vos dou. Ele disse: eu vou enviar o Espírito Santo, Consolador. Ele é o Consolador. Nós vamos enfrentar isso, solidão, abandono das pessoas, de Deus, jamais. Jamais. Você pode dizer: o Senhor é o meu pastor, nada, absolutamente nada me faltará. Veja esse texto, você pode colocá-lo. Nossa, que texto bonito! É aquele texto de colocar, sabe, atrás da porta, ou então na frente da porta. É aquele texto que você pode colocar num quadro, que você pode colocar e escrever numa xícara, num pano de prato. Até a vossa velhice,
eu serei o mesmo, e ainda até as cãs, até a vossa velhice, eu vos carregarei, eu já o tenho feito, levar-vos-ei, pois, e carregarei, e vos salvarei. Isaías 46:4. Deus não deixa o homem velho, Deus não abandona o homem velho. Quando nós estamos sozinhos, Deus está conosco. E nessa hora, como é necessário que o cristão, ele viva uma vida de solidão. Pois, se um homem enfrentar a solidão só na sua velhice, ele terá dificuldade. Como é necessário que o jovem, que o adulto, que o que está na meia-idade, consiga exercitar a solidão, está ele e Deus sozinho. Ele terá menos dificuldade, porque ele saberá, eu estou sem ninguém aqui, mas eu tenho a Bíblia que eu li por muitos anos, Deus fala comigo, eu tenho o trono da graça, e eu sei que eu posso chegar nesse trono da graça, que Deus vai me ouvir. Eu exercitei a oração, eu sei que Ele não vai me deixar, e eu vou continuar me exercitando nela, aqui na solidão da minha velhice. Joe Owen, um puritano muito conhecido, quando ele faleceu, ele tinha 67 anos, e ele foi envelhecendo, o seu corpo foi ficando deficiente, e ele escreveu um livro naquele tempo, Meditações sobre a Glória de Cristo, foi o último livro que ele escreveu, e ele escreveu pela seguinte razão, segundo ele, para estimular a própria mente, quando a fraqueza, o cansaço e a aproximação da morte o estavam chamando a deixar este mundo. Joe Owen soube viver na velhice, soube usar todos os problemas da velhice em seu favor, apropriou-se da fraqueza, da perseguição e da intensificação dos problemas, e também da solidão para ficar a sós com o seu Jesus nas meditações sobre a glória de Cristo. Esse homem, Barzilai, estaria sozinho. O homem cristão estará sozinho no final da sua vida, mas Deus estará ao seu lado. Esse homem, Barzilai, ele procurou favorecer a próxima geração que viria depois dele. Ele falou para Davi, Davi, não me leve ao seu palácio, não me leve para desfrutar dos prazeres legítimos, da companhia de pessoas importantes, não me leve para a casa real, mas leva Quimã, leva ele, Quimã provavelmente era o filho de Barzilai, e Barzilai pensou em favorecer o seu filho, tanto é que quando Davi dá os últimos conselhos para Salomão, ele diz ao seu filho, Salomão, lembre-se da casa de Barzilai, pois ele muito me abençoou. E assim, Salomão abençoou a casa de Barzilai, a descendência de Barzilai, por amor ao que ele havia feito por Davi. Assim também, o homem velho, a pessoa que está vendo a sua vida passar, que o tempo da sua vida está indo, ele deve pensar, uma geração vai e a outra vem, eu estou morrendo, mas outros estão vivendo, e o que eu aprendi como Paulo, eu quero compartilhar, eu quero entregar o que eu recebi do Senhor, eu não quero ocultar das próximas gerações as maravilhas que o Senhor faz, eu quero contar tudo o que eu aprendi das Escrituras, o que Deus fez na minha vida, quero compartilhar o maravilhoso Evangelho. E assim como Barzilai conduziu o seu filho Quimã à presença do rei Davi, eu quero conduzir o meu filho, a minha filha, o meu neto, a minha neta, à presença do Senhor Jesus, do grande rei, daquele que é onipotente, daquele que é grande,
Assim como Quimã viveria na presença e na casa de Davi, eu quero que o meu filho, a minha filha, aqueles jovens que estão ao meu redor no meu trabalho, na minha vizinhança, eles vivam para sempre na presença de Deus, na casa de Deus. Deus abençoe.